Em Cajazeiras, a Escola Estadual Professor Crispim Coelho realizou nesta sexta-feira uma solenidade em comemoração ao Dia das Mães. Com início às 8 horas da manhã, o evento contou com a presença de diversas mães de alunos que foram homenageadas. Mãe generosa e a mãe divertida, mãe feliz, mãe carinhosa, mãe sensível, a mãe paciente, essa da vida do céu, mãe especial, mãe graciosa, a mãe amorosa, mãe dedicada, mãe inteligente, mãe protetora e mãe heroína. Em seguida, foi promovido um café da manhã pela própria escola e há apresentações. Eu acho assim que a gente deve fazer pronto esses adolescentes, essas crianças, entender também o sentido maior, que é o amor. Né? Por mais simples que seja, né, um presente, por mais simples que seja um gesto, mas ali, feito com amor, ele vai tocar o coração para sempre. E principalmente o coração de uma mãe. Uma mãe basta um sorriso de uma criança. Uma mãe, quando vê a criança dando os primeiros passos, ali para ela é um sucesso. Né? A mãe, quando vê a criança chegando da escola, ó, oh, mãe, tirei 10, ganhei uma estrelinha, né? Ali para ela é a realização. A gestora do colégio, Nereuda Bezerra, ressaltou o auxílio na organização do evento, que contou com centenas de pessoas. Além disso, vários brindes foram entregues às mães presentes no evento. Na oportunidade, nossa reportagem conversou com a gestora do colégio, Nereuda Bezerra. A mãe é um ser maior, né, no seio da família. Então, procuramos sempre trazer a família para a escola. E hoje, em especial, todas as mães. Gostaríamos de poder agraciar todas as e todos os filhos, porque todo dia realmente é dia das mães, mas tem aquele dia especial como do nosso aniversário. Então hoje é o dia das mães, queremos agradecer a todas elas que estão aqui e que vão passar essa manhã feliz com a gente, né? E que daí a pouco vão para os seus filhos, para as suas casas, com um pensamento diferenciado, ou seja, com o coração mais aberto. E mostrar também que o nosso colégio estadual ainda está de pé e vai continuar de pé, mesmo na casa alheia, mas nós continuamos fazendo os nossos eventos. Professora, hoje quantas turmas estão aqui mesmo, como a senhora diz, uma casa emprestada, por enquanto a escola passa por essa reforma, mas ela está em atividade, né? A gente vê aqui um grande número de mães e também um grande número de alunos que estão. E a senhora também pode fazer uma avaliação, né? Já que já passamos do segundo período, né? Estamos no segundo período. Verdade, nós já estamos chegando ao segundo trimestre. Como você vê, nós temos apenas 7 salas, né, da qual nós queremos agradecer a seu Luiz e a dona Socorro, que são os presidentes, né, da fundação, e tem nos cedido esse espaço. Temos 7 salas, temos 7 salas, então isso faz funcionar 2 turnos. Temos 14 turmas. Como vocês verem, tem um bom número de alunos e um bom número de mães aqui presentes. Né? Foi muito bom esse evento e todos os que nós fazemos, com certeza eles estão sempre presentes. Ó, nós temos vaga sim, né? Nós ainda temos vaga no sexto ano, no ensino fundamental. Porque diante do projeto que nós temos na escola ProM, a escola foi muito procurada para o ensino médio. Então, temos poucas vagas no ensino médio, mas ainda temos muitas vagas no fundamental. E gostaríamos que esses alunos que foram transferidos por motivo de achar que a escola não ia mais funcionar, já recebemos, tem alguns já retornando. Mas se outros quiserem retornar ou virem se matricular, as portas estão abertas. Professora, voltando ao evento, a gente sabe que não é só a diretora que está à frente, né? Tem, a gente vê aqui a classe de professores, todos empenhados, que a senhora possa fazer os agradecimentos finais e também a toda a equipe
que esteve à frente, está à frente da escola e desse grande evento. Nós perdemos a nossa equipe de professores que tínhamos antes, foram todos obrigados a serem transferidos de escola, mas aí o apoio logístico, todo o apoio para que todo o evento acontecesse. Então a escola estadual continua com uma boa qualidade de professores e de alunos e comunidade como um todo envolvido nos nossos eventos e, no nosso, e na formação do nosso cidadão.